Um assaltante, um homem, foi realizar um assalto numa farmácia em Mossoró, só que ele acabou sendo baleado pela polícia, que também fez a prisão. Após ser liberado do Hospital Regional Tarcísio Maia, Alexandro da Silva, baleado na manhã de hoje após um assalto em uma farmácia no centro de Mossoró, foi conduzido aqui para a delegacia especializada em furtos e roubos. E o delegado Rafael Arraes acabou agora há pouco o procedimento contra o suspeito de assalto. Alexandro foi autuado por crime de roubo porque ele fez sugesto que estaria armado no momento da ação criminosa. O Alexandro foi assaltou uma farmácia no centro da cidade e quando saía da farmácia, já em fuga, se deparou com a viatura da PM, né? Policiais militares pediram para o mesmo parar. Ele fez uma sugestão que estava armado, por isso foi alvejado, né, por disparo. No primeiro disparo, ainda tentou correr para sua motocicleta e após o policial ter que dar um segundo disparo na perna, foi que ele veio a cair e ser capturado, né? Ele também já responde a um processo por furto aqui nessa delegacia, um celular de uma loja, grande loja no centro da cidade, o celular estava na gaveta, né, e ele pegou, sorrateiramente pegou esse telefone e furtou. O inquérito desse fato já se encontra no Poder Judiciário, foi agora no mês de janeiro, né? Então você vê que é uma pessoa, quanto mais, na prática de crimes patrimoniais. Ele foi autuado por crime de roubo simples, né? Ele fez a sugestão que estava armado, tanto para os funcionários da farmácia, no centro da cidade, como para policiais militares. Então já se encontra na cadeia pública de Mossoró. Eu fui comprar a minha medicação que está aí com o policial aí, o clonazepam. Eu fui comprar o clonazepam. Aí quando eu cheguei lá, 5h15 da manhã, a farmácia estava fechada. Aí eu estava de capacete, aí o rapaz disse assim, tira o capacete. Aí eu tirei o capacete. Aí ele abriu, aí teve um que saiu correndo lá para dentro. O que ficou no caixa me deu o dinheiro e disse assim, pega esse dinheiro e vai embora, Aí eu fiquei sem entender, peguei o dinheiro, que eu fui saindo, o policial me deu dois... Como quer dizer, peraí, quer dizer que o cara lhe ofereceu o dinheiro... Pra mim ir embora. E a sugesta, que quando você viu a polícia, você já foi se caqueando pra tirar na polícia? Não. Pergunta se o policial não teve sugesta não, eu levei um tiro na bunda e um outro na perna. Eu não reagi, porque eu não tava armado não. Eu fui comprar a perna. Aí lá no cara da farmácia você anunciou assalto? É um assalto? Não, senhor. Não anunciei assalto, não.